Beleza, aqui quem tá falando é o Fox. E bom, pessoal, dessa vez aqui, mano, eu estou no especial de 3K. Sério, mano, muito obrigado por chegar a essa meta. Sério, de coração, velho. Eu não tô acreditando ainda que eu cheguei a 3K. Eu não acreditei nem que eu cheguei a 1K. Mas enfim, mano, vocês que estavam muito curiosos pra ver meu setup, esse é o meu setup em... tipo, entre aspas, simples assim, tá ligado? Não tem muita coisa. A única coisa, tipo, sei lá, de relevante assim é o teclado e o microfone aqui, tipo, só de relevante assim, e o headset também. Mas enfim, de resto eu vou explicar aqui pra vocês que, mano, esse daqui é o... se eu não me engano, é o mecânico, o Ariel, beleza? Mas só que ele só tem, tipo, tá ligado? Uma cor, então. Ele não é chroma igual o outro que era, o antigo que tá... se eu não me engano, o meu antigo, eu não, mas eu dei pro Hulk e o Hulk mandou pro Dr. Biscoito, tá ligado? Esse teclado, que era chroma, enfim, tá com o Dr. Biscoito. Esse daqui é meu microfonezinho. Deixa eu tirar o bagulho dele, se eu conseguir tirar aqui, calma aí. Beleza, tirei, galera. Enfim, esse daqui é meu microfone, tipo, condensador, tá ligado? Ele é bom pra cacete. Ele é bom pra caralho, mas eu não gosto, tipo, muito de usar ele, tá ligado? Tipo, eu só uso pra algumas gravações, mas... enfim, né, mano? Eu não gosto de usar ele muito, porque eu prefiro aquele outro ali. Que aquele outro ali, tipo, se eu gravar com esse daqui... acho que vocês já estão escutando o barulho da rua, já estão escutando o barulho dos meus vizinhos, o barulho do lava rápido que tem em frente à minha casa. É, eu tenho um lava rápido, mas enfim, mano... lava rápido em frente da minha casa, então ele capta praticamente todo esse barulho, tá ligado? Aqui tem os... tem as configurações dele aqui, que dá pra girar o bagulho, o volume. O volume dele aqui até o último, pá. Não, tá desligado, pá. Mas enfim, tem como configurar ele sim, mas eu só vou usar ele mais porque quando eu tiver o tripé, tá ligado? O tripé vai vir daqui, vou colocar ele aqui e o microfone vai vir aqui, então eu vou usar ele quando eu tiver o tripé. Mas em algumas gravações eu uso ele sim, beleza? Esse aqui, pra quem tá perguntando, é o meu Razer Crite, é o 2013, se eu não me engano. Só que essa porra não tá focando, enfim. É o 2013, galera. Esse daqui é o 2013 Razer Crite. Pra quem tava com dúvida se esses dois meus botões, como eu falei na gameplay, que não tava pegando, esse botão aqui, o direito, que não tá pegando dele, beleza? E esse daqui também tá meio que falhando. E a roletinha também, que não tá girando muito certo igual girava antes. Mas enfim, né, mano? Agora vamos aqui pra parte do computador, velho. Que eu sei que vocês querem ver, tem um outro... ai, eu acho que não vai dar pra ver aqui não, mano. Mas enfim, galera, aqui tem um coolerzinho. Aqui tem um outro cooler. Galera, acabou, né? A memória do celular encheu, pra falar a verdade. Mas enfim, voltando a dizer aqui, que eu tive que esconder uns bagulho, mas de resto, foda-se. Mas enfim, voltando a dizer aqui, galera, aqui é um cooler, aqui são dois coolers. E aqui dentro eu tenho uma 750 Ti, se eu não... é, uma 750 Ti. As configurações eu vou deixar tudo aí embaixo, mas eu vou falar aqui pra vocês. Uma 750 Ti, acho que 16 GB de memória, se não me engano, 8 GB. E tem um i5 e de resto tudo bem. Mas enfim.